filha? Onde nós estamos indo, Marcela? Pra fazer trilha! Pra fazer trilha! Trilha? Pra gente comprar um rio, ver a beleza dele. Well, mama told me when I was young, come sit beside me. Não sei mais pra onde ir, já que a noite foi. Acorda, Pedrinho, que hoje tem campeonato. Vem dançar comigo, vai ver que eu te esculacho. Sei que não dá pra ver, mas cê vai ver que hoje não tem chocolate. Nem de segunda a sexta-feira adianta treinar. Cê pode vir, mas vem agora. Não enrola, rebola, na hora de ir embora cê chora. Não sei mais pra onde ir, já que a noite foi longa. Não sei mais pra onde ir, já que a noite foi longa. Longa, longa. Acorda, Pedrinho, que hoje tem campeonato. Vem dançar comigo, vai ver que eu te esculacho. Acorda, Pedrinho, que hoje tem campeonato. Vem dançar comigo, vai ver que eu te esculacho. Dom, dom, digiri, dom, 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 digi, digi, dom, dom, digiri, dom, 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 digi, digi, dom, dom, digiri, dom, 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 digi, digi, dom, dom, digiri, dom, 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 digi, digi. Não sei mais onde ir, já que a noite foi longa. Não sei mais pra onde ir, já que a noite foi longa. Não sei mais pra onde ir, já que... Todo evento acontece uma vez, não tem jeito. Ó, não escolheu o bolso. Oi? Não é, na frente. A barra do teatro. A bolsa lá do Rio Paraná tinha que ser na tarde. Quero convidar também a professora Ellen e a equipe da Ginga Academia para que possam estar organizando, para que nós possamos fazer aí o aquecimento, o alongamento, para nós iniciarmos bem a nossa caminhada aqui do Salto Fogueira. Os nossos vereadores que estão aí presentes, Toninho está por aí, Leandro Cividini. O Leandro também trabalha na IDR Paraná. No Dominado. Aqueles que estão colaborando para que a nossa caminhada aconteça com grande sucesso. Paulo, vamos chegar aqui, Paulo. Valeu, Dalton. Nosso prefeito, Dalton Moreira também. Yeah, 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 yeah. Oh, another Tuesday, and we sleeping until when it's too late. 'Cause summer is whatever you say, so I don't mind at all, at all. It's a new place if we close our eyes and Fala, foi, quem não aguentar já vai gritando aí, hein? Vai.
quase caiu. A gente ainda tá bem longe do lago, né? Sim. Opa! A irmã deu uma rasteira ali, hein? Eu? É. Ai, nossa, tem alguns buracos. Tem até um aqui. Aqui. Olha, mãe. Papai, olha. Barro. O céu tá lindo. Da nossa Tá tia. tudo bem aí? Sim. O que você tá achando aí? Um monte de árvore. E um monte de natureza linda. É. A gente tá dando um passeio pela natureza. Ai, ai. Essa coisinha é fácil não, tá? Agora essa vai ficar louca. É, o bagulho vai ficar louco agora. Cada vez mais perto. Cada vez mais perto. Cada vez mais perto nós estamos. A cada pista mais perto. A gente vai ver aquele riozão. É, olha lá, ó o riozão. A linha de chegada? Não, aqui é só um ponto que a gente passou. A linha de chegada vai demorar ainda um pouco. Mas o que essas bandeirinhas fazem? É pra mostrar o caminho. E agora? Olha! Olha o riozão. Uma cachoeirinha! Nossa, gente, tô ali em Salvador. Olha, eu quero ver. Desejo a você o que há de melhor, a minha companhia, pra não se sentir só. O sol, a lua e o mar, passagem pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa e paz, nossas brincadeiras ao entardecer. Rir à toa é bom demais, o meu melhor lugar sempre é você. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. No seu colo é o meu abrigo.
Bom coração. Bom coração também. A nos iluminar. Vida boa, brisa e paz, trocando olhares ao anoitecer. Rir à toa é bom demais, olhar pro céu, sorrir e agradecer. Você é a razão da minha felicidade. Lembra aquele rio que a gente andou de bote? De bote não, de... Aquele? Como é que é aquele negócio de frente? Caiaque. Isso. Né? Isso, pra gente. Obrigada, bandeirinha. Eu disse obrigada pra ela. É, pra gente entrar aqui, né? Outra bandeirinha. Outra bandeirinha. Obrigada, bandeirinha, pra falar pra gente onde é o caminho certo. Eu tô vendo. Ai, é uma floresta. Ele tá no mar. Gente, é uma floresta. Eu tenho que agachar. Eu tenho que agachar pra ir. Gente, eu tô remando nas árvores. Uau. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra ti. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito no universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro os sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais, porque quando menos se espera a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri, abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir. Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir.
Estamos do lado de nada. Podemos cortar caminho. Mamãe, aqui não parece um dedo? Quer vir comigo, Isa? Vamos sarar essa alergia. Essa verdade é ali, ó. Eu não tô com medo. Eu não tô com medo, sabia, papai? Isso daqui é bambu? Não. Mas pode ser bambu aqui no Brasil. Então, o pessoal tem que andar lá na China. Te passaram a informação errada, filha. Vamos lá, Iê, vamos apressar o passo. A galera tá atrás da gente. Opa, Iê, cuidado. Opa. Vamos lá, então, bem rápido agora. Vamos subir aqui lá, hein? Vamos lá. Vai, 1, 2, 3 e vamos! Vamos! Força! Vamos! Olha aquelas coisas que você viu. Isso aí! A gente chegou, mãe? A gente chegou num ponto de apoio. Não, sei lá. É uma Quem que ponte. já fez a mamãe? Vai em linha reta, hein? Uma ponte. É uma ponte. Ela é feita de madeira. Ela é feita de madeira. Ela é feita de madeira. Papai, Oi. sabia que o rio ajuda os animais a beber? É, isso mesmo. Para os animais beber água. E eles não tivessem água, eles morreriam de sede. Isso mesmo. Vamos lá. Uhul, vamos lá, Iê. Uhul. Tem segurança porque é mais baixo que o outro. Aqui tá bem melhor. É. Liga a tração aí, vamos. Vamos ligar a tração. E amanhã a Marcela também não vai conseguir dar o chute do karatê não, hein? Só Marcela. Leva o seu. Mais um? Mais um. Vocês cortaram o caminho, né? Coloca o seu aí, Iê. Do outro lado, Vê. Lá. Olha, Iê, já foi o número 2. Tá ficando fácil. Obrigado. Era uma vez o dia que todo dia era bom, delicioso gosto e o bom gosto das nuvens serem feitas de algodão. Dava pra ser herói no
mesmo dia em que escolhia ser vilão. E acabava tudo em lanche, um banho quente e talvez um arranhão. Dava pra ver a ingenuidade, a inocência cantando no tom. Milhões de mundos e universos tão reais quanto a nossa imaginação. Bastava um colo, um carinho, remédio era beijo e proteção. Tudo voltava a ser novo no outro dia, sem muita preocupação. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início. Porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início. Porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Dá pra viver, mesmo depois de descobrir que o... Isso, esse é o do papai. Carimbar o negócio aqui. Vocês estão corajosos, hein? Falta mais um. Ela Aí sim. as duas. Gente. Né? Muito fofa vocês. Olha isso, só que ri ainda. E entender que ela mora no caminho e não no final. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início. Porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início. Porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Era uma vez. Deveríamos. A gente tá chegando. Quase. Mamãe, a gente tá quase. Quase. Faltou mais 3 quilômetros. Se a gente chegar lá, Tudo bem? Tá muito fácil isso aqui, né? muito. Eu tô até com calor. Cuidado aí, você tá bem. Abre. Pode fechar. Pode fechar, Marcelo. Cuidado aí, Eze. Eu posso ir sozinho? Não, peraí. Gente, vamos cuidar que isso daqui é Aí vai fundo. quebrar no riozão. Isso daqui é fundo. O que é? Isso é filme?
Aí. Eu não vou perder sono. Marcela, as pessoas fez uma coisa muito feia. O quê? Olha lá, ó. Deixaram o lixo. Eca! É, nós temos que pegar e levar embora, né? Pega aquele lá pra gente jogar fora. Não pode deixar lixo na trilha, né? Aham. É muito feio, falo pro pessoal. A mãe leva. Ui, Ô, corona, papai. acho que o papai deu. Opa, a Marcela veio muito Tá rápido. cheio de energia. Outra ponte? Agora tem um barrão. Vai correndo. Mãe, olha isso daqui. Você viu? Você tem que filmar isso, ó. É espinho. Aqui, Ah, é aquele que eu já quero segurar. É legal? Pelo menos tem que degrau. Pelo menos tem que degrau, né? É. Cada vez... Ó, por que aqui tá macio? Porque tem entrado terra no meu pé. From the sun, people get ready, 'cause here it comes, it's a light, a beautiful light, over the horizon, into our eyes. Oh my, how beautiful, oh my beautiful mother, she told me, son, in life you're gonna go far, if you do it right, you'll love where you are. Conseguimos! E aí, como vocês estão? Conseguimos! Conseguimos! You can always Vem. Ô, filho. Vem. Ó, os 4 carimbos, hein? Dá, Isa. Mamãe. 4 carimbos! Ó. We've come a long way to belong here, to share this view of the night, a glorious night. Over the horizon is another bright sky. Oh my, how beautiful. Oh my, irrefutable father, he told me, son, sometimes it may seem dark, but the absence of the light is a necessary part. Just know never alone, you can always come back home. Tá longe ainda, Iê? Não, Não? tá pertinho. Tá pertinho? Cadê o lugar que a gente tem que ir? Ali, ó. Ali. E aí, Isa, como que tá a parada aí? Tá bom, então tá. A boca não tá boa, não, Isa? E aí, no finalzinho agora, como que tá a bateria? Tá grandona assim? Pra você guardei o amor que nunca soube dar, o amor que te vivi sem me deixar, sem
sentir sem conseguir provar, sem entregar e repartir. Pra você guardei o amor que sempre quis mostrar, o amor que vive em mim, vem visitar, sorrir, vem colorir, solar, vem esquentar e permitir. A gente tá comendo. Tá uma delícia. Mama always said I was born on the wild side. One foot in the flames and the other trying to walk the line. Can't say I never saw it coming, I can see the warning signs. Mama always said I was born on the wild side. I guess mama was right, 'cause when the clock strikes midnight, I'm gonna ride the lightning, feel the thunder, till the darkness pulls me under. Gonna fly on wings of fire, breathing good, Lord lifts me higher, singing oh when they call me home, singing oh when they call me home. I'm gonna ride the lightning. There's a man in a black coat standing at a crossroads, with a pen in his hand and a long list of lost souls. They say flips a coin, forge that a fool's gold. There's a man in a black coat standing at a crossroads. I hope he lets me pass by when I close my eyes. I'm gonna ride the lightning, feel the thunder, till the darkness pulls me under. Gonna fly on wings of fire, breathing good, Lord lifts me higher, singing oh when they call me home, singing oh when they call me home. I'm gonna ride the lightning, ride the lightning, ride the lightning. I'm gonna ride the lightning, feel the thunder, till the darkness pulls me under. Gonna fly on wings of fire, breathing good, Lord lifts me higher, singing oh when they call me home, singing oh when they call me home. I'm gonna ride the light.